contra todos. Inimigo ativo. Anti-R inimigo ativo. Tenaz online. Inimigo na área. Vante inimigo ativo. Vante online na AO. Cuidado, Vante saindo da AO. Perto da liderança.
Vante inimigo no ar. Entendido. Vante na estação. Reconhecimento ativo. Inimigo na área. Já deu pra sentinela. Faltam 30 segundos. Faltam 10 segundos.